Salve galera, beleza? Como vocês estão? Estão tudo bem? Aqui quem fala é Thiago, no canal Riccioli Vlogs. Tudo bem com vocês? Dessa vez, galera, fazer uma notícia bem chata aí relacionada à Sony. Deixa um gostei aí para ajudar o canal. Compartilha com seus amigos aí o vídeo. E se inscreva aí, inscreva no canal aí para não perder nenhum vídeo. E ativa as notificações aí. Ativa o sininho aí. E deixa o like também, que deixando o like o YouTube tá vendo que vocês estão gostando. Fechou? Que é o seguinte, galera. A Sony tá aprontando novamente. É que é o seguinte, a Sony lançou um console portátil, um console retrô, que é o PlayStation 1 Classic Edition. Eles postaram esse emulador. E uns certos hackers aí, eles analisaram qual era o sistema operacional desse console. E daí, quando eles viram, ele tinha um emulador que é feito no PC, que é o PCSX, que é o emulador do Play 1 no PC. E eles foram e analisaram, e todos os jogos que estão na memória vai ser rodado em tudo nesse emulador. E ainda, galera, esse console está vendendo por 100 dólares. A Sony está enfiando a faca mesmo, sem dó, nesse console. E eu acho isso uma tremenda falta de respeito com o consumidor, fazer esse tipo de ladainha. Fechou? Outra coisa. Algumas coisas a Sony faz coisa boa, mas tem coisas que a Sony ela pisa na bola. Igual nesse PlayStation Classic Edition, ela tá pisando na bola e bastante. Porque se continuar assim, ninguém vai comprar esse console. Ninguém. O console retrô da Sony, que é o PlayStation Classic. Porque isso é uma sacanagem. O console tem que ser com seus devidos padrões de fábrica. Não fazer esse tipo de coisa. Igual foi o PlayStation 1 na época, galera. Ele foi sensacional. Não vendeu bastante, tudo mais. Se for fazer o PlayStation 1, galera, eles façam o PlayStation 1 igual da vez passada, original. Aceitando CDs antigos daí. Fechou? Mas colocar emulador de PC no PlayStation? Isso aí? Pra variar mesmo, vem. Pra variar mesmo. Só a Sony fazer esse tipo de coisa. Então é isso, galera. Isso é uma notícia bem triste. Por causa que isso aí não tem cabimento. Colocar um emulador de PC no videogame. Ainda um emulador que todo mundo estava reclamando ainda no passado. E eles colocar coisa do passado no console atual. Console retrô, né? Que foi confirmado oficialmente. Fechou? Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Deixa um joinha aí deixa um joinha aí no vídeo. Compartilha com seus amigos. E clique no sininho para não perder vídeos novos. Deixando gostei aí, eu vou saber quais as pessoas que estão assistindo. E se inscrevem aí, galera. Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. No meu canal de vlogs, canal de games. Fechou? Então é isso, galera. Vou dar um salve pro meu amigo VenoRX, Baiana Gamer, Ghost Games, Menino da Majoga, Lemuria TV, Bombeiro Guerreiro Capacitar Zero, Brasil Games com Zero. E a todos os inscritos que estão ajudando e apoiando o canal. Fechou? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.